Fala aí, pessoal, tudo bem? Bom dia, boa tarde. Então, hoje eu estou recebendo um dos maiores jornalistas do Brasil, jornalismo esportivo. É um cara que influenciou muitas pessoas na comunicação. Gente boa demais, e a gente vai contar algumas histórias hoje aqui na minha live, tá bom? É o Serginho Boaz da Rádio Bandeirantes, narrador da Rádio Bandeirantes. Já passou por todas as áreas aí da comunicação. Vou esperar ele entrar aqui na sala para chamar ele e a gente bater um papo legal, tá bom? Amanhã tem o Estevam Pereira, cantor e compositor de Santa Maria, sambista, mais um sambista. Ontem teve o Carlinhos Presidente, foi muito legal. E no domingo, Márcio Chagas, né? Jornalista agora e ex-árbitro de futebol. Bom, vamos chamar aqui o Serginho. Vamos ver onde ele está. Esperar ele entrar aqui na sala. Bom, aqui são 4 horas e 2 minutos da tarde em Berlim. Não tem muito sol, mas o dia tá claro. Tem até um ventinho um pouco mais forte lá fora. Tem sido quente nos últimos dias de dia, mas a noite já dá uma esfriadinha. No Brasil são 11 horas e 3 minutos agora. Esperamos o Serginho Boas pra gente começar esse bate-papo. Então, a galera que vai fazer a live comigo em maio é uma turma maravilhosa. Tem muita gente boa. Antônio Carlos de Jocafe. Vai ter Frank George de novo, Neivan Soria, Fábio Torres, trio corrente, Edu Ribeiro, baterista, Marcelo Mariano, baixista. Muita gente bacana, muita gente legal. Já falei aqui nas outras lives, os shows agora estão previstos somente para voltar no início de setembro, final de agosto. Então a gente segue nessa quarentena super longa aqui na Alemanha, aqui em Berlim, né? A gente tem 3 milhões de habitantes aqui em Berlim, então é uma cidade que realmente precisa tomar cuidado, né? As lojas já começaram a abrir, mas shopping center tudo fechado e a gente está numa volta assim moderada, né? Vamos ver onde anda o Serginho. Chamando o Serginho, a gente vai começar um bate-papo agora aqui. É comigo mesmo. Tudo bem, Adriano? Tudo bem aí, galera? Show de bola. Obrigado, prazer pelo convite aí. Muito Pô, Sérgio, obrigado. tu sabe que para mim é muito, muito bom estar falando contigo, é uma honra estar falando contigo, porque eu sempre fui muito fã do teu trabalho. Primeira vez que eu te encontrei foi em 1992, lá no Beira-Rio. Eu tinha 11 anos. E aí tu estava cobrindo o Inter, né? Eu sou colorado. E foi a primeira vez que eu te encontrei e aí tu me deste um autógrafo, né? E eu sempre fui muito fã do teu trabalho, da tua trajetória. E agora, né, como tu é o narrador da Rádio Bandeirantes, eu fico muito feliz pelo teu sucesso, porque tu é um dos maiores repórteres, assim. Tu influenciou muita gente na comunicação, não só do Rio Grande do Sul, mas do Brasil inteiro. E agora, como narrador da Rádio Bandeirantes, eu acho que está tudo maravilhoso. E eu acompanhei muitos jogos que tu narrou, muitos jogos. Eu lembro da final do Campeonato Brasileiro de 95, Botafogo e Santos, que o Túlio fez um gol impedido. Tu que narrou esse jogo pela Gaúcha. Eu lembro, assim, de muitas coisas. E quero te agradecer por estar aqui para a gente bater esse papo aqui, no teu tempo livre. Agradeço aí a oportunidade, Adriano. E sei do teu trabalho, que é muito bom, um trabalho grandioso, um trabalho de sucesso, né? Então, fiquei muito feliz com o convite feito por ti. Primeiro momento, eu fiquei ali no meio do caminho, que eu não sabia. Primeira live que eu estou fazendo. Primeira live que eu estou fazendo, eu disse, mas que eu não sei, será que eu vou dar um retorno legal aí para o Adriano? Mas já estou até gostando do brinquedinho aqui. É muito bom, é uma interação muito legal aqui. A gente está, na verdade, Neto está em Porto Alegre, eu estou em Berlim, e a gente está conectado com o mundo todo aqui, né? Qual é a situação aí em Berlim? Quero mandar um abraço aqui para o meu primo, o Rafael Jacques, que entrou também, já está nos curtindo aqui. Qual é a situação aí em Berlim? Serginho, aqui em Berlim, a gente, com 3 milhões de habitantes na cidade, a média de casos é de mais ou menos 6 mil casos, mortes 115, 120 por aí, e pessoas que foram curadas, mais ou menos 3 mil pessoas que já estão completamente curadas.
Tá me ouvindo, Serginho? Aí voltou. A Alemanha está muito bem preparada para o coronavírus, porque logo que surgiu os primeiros casos da pandemia aqui na Alemanha, a Angela Merkel, ela já fechou as fronteiras para todo mundo, exceto os caminhoneiros, então. E as pessoas já começaram a fazer a quarentena voluntária, 5 dias antes dela decretar o fechamento de praticamente todos os estabelecimentos. Isso aí deu muito certo. A Alemanha está preparada com 25 mil leitos, né, para receber os infectados, se possível for, mas se preciso for, mais 25 mil leitos podem ser colocados à disposição. E nos hospitais, especialmente de Dresden, infectados da Itália, da França e da Espanha já estão aqui, né, sendo tratados. E tem ajuda do governo também, né? Quem é residente, quem é artista, self-employer, né, pessoas que são autônomas, recebem ajuda do governo. Então, as regras aqui são bem rígidas, mas se as pessoas seguirem as regras aqui na Alemanha, tudo funciona muito bem e tudo acontece tranquilamente. Então, apesar de algumas pessoas não cumprirem muito bem as regras, né, de confinamento, nossos vizinhos aqui, por exemplo, a comunidade turca, de um modo geral, a Alemanha está saindo muito bem Sim. e está indo legal. Comunidade turca não me surpreende. É a comunidade turca, eles vivem num mundo paralelo. Por exemplo, nos meus shows eles não vão nos shows de jazz, não vão. Eles só frequentam os lugares deles mesmos. Eles têm alguns estabelecimentos onde as pessoas vão comprar, assim, lugares que vendem verdura, mercadinhos. Então eles vivem somente na comunidade deles. Consequentemente, eles não respeitam muito assim as regras alemãs. Mas a comunidade turca já chegou aqui há 4 gerações atrás, né? Então, eles são alemães, na verdade. Pois é. Aqui tu sabes como é que a gente está, né? Porque aqui tem além dessa crise, tem a crise política junto. Então tá muito Exato. difícil. Tá difícil. Estou sinceramente apavorado com o que vem aí pela frente. Não sei o que vai acontecer com esse país aqui, né? Tá hoje aí na Alemanha, mas o teu país é o Brasil, né? Então a gente não sabe o que vai acontecer, porque o Brasil é um país totalmente dividido, né? Totalmente dividido, não tem uma crise atrás da outra. Eu não sei o que vai acontecer. Eu concordo contigo plenamente. E, nossa, minha mãe tá aí, né? Meu irmão tá aí, a família toda tá aí. E eu e minha mulher aqui, a gente todo dia acompanhando as notícias e vendo toda essa bagunça, também muito preocupado com tudo que está acontecendo aí. E principalmente com as pessoas que não têm condições de ter um tratamento médico, não têm condições de cumprir a quarentena como ela deveria, né? Ter sido cumprida, né? De qualquer forma, assim, as pessoas não conseguem cumprir o isolamento, porque vivem 5, 6 pessoas na mesma casa, que são casas pequenas, que, né, às vezes com um cômodo só, então fica bem complicado, e a gente também não tem muita ajuda do governo, né? É uma pena. Serginho, deixa eu te perguntar algumas coisas aqui que eu acho que a galera gostaria de saber, e eu também estou muito curioso. Tu começaste, em 84, como estagiário na Gaúcha, é isso? Confere essa informação. Confere, No isso primeiro aí. ano de faculdade, tu já foi para o estágio. Isso, eu estava na faculdade e já fui consegui um estágio na RBS. E aí eu comecei em 1984 e tive a sorte, primeiro que eu fui muito bem recebido na Rádio Gaúcha, muito bem recebido mesmo. E tive a sorte de pegar uma geração de ouro do rádio, né? Imagina, aqueles caras eram meus ídolos, porque eu sempre fui uma criança e depois um adolescente que gostou muito do rádio, né? Então, apaixonado pelo rádio, gostava muito do rádio do Rio de Janeiro, especialmente, eu acho que como a maioria. Mas aqui eu tinha verdadeiros ídolos, então eu tive uma sorte tremenda de entrar em 1984 e pegar aquela geração de ouro do Rádio Gaúcho. E era uma disputa ferrenha entre Gaúcho e Guaíba, um negócio, Caramba! um grenal, né?
Cara, eu me lembro que o que que era? Armindo Antônio Ranzolin, Pedro Ernesto Denardin, Roberto Brauner, narradores, e aí José Alberto Andrade, Sérgio Goás, Silvio Benfica, Antônio Carlos Macedo, Regis Royer, que era um super repórter, acho que o plantão Antônio Augusto, depois veio Kleber Grabowska, e os comentaristas era outro show, né? Porque Lauro É, Quadros, João Carlos Belmonte, professor Rui Carlos Osterman. e aí o professor Incrível. saiu para concorrer, né? Ele foi para a política, o Rui Carlos Osterman. E bom, mas eles dividiam o comentário Lauro Rui, mas aí o Lauro ficou como número um, né? E tinha o Lazier também, Lazier também. Lazier Martins, Serginho, né? como é que era trabalhar no Beira-Rio Raiz, anos 80 e no Olímpico Raiz, assim? Como é que era? Porque minha primeira experiência de ir no Beira-Rio foi em 89. Inter e Bahia, gol do Diego Aguirre, quartas de finais da Libertadores da América. Foi a primeira vez que eu fui no Beira-Rio. Tinha 87 mil pessoas e eu me impressionei demais, assim, que nós levamos 4 horas só na rampa para conseguir entrar na superior. Depois eu só fui de inferior e Coreia, nunca mais de superior. Eu me impressionei demais, assim, com o Beira-Rio Raiz. Como é que era para ti trabalhar no Beira-Rio e no Olímpico Raiz? Isso que eu acho que tu é um cara muito privilegiado, né? Conta pra gente, por favor. Eu sou, graças a Deus, eu vou fazer 59 anos de idade agora, em maio, dia 7 de maio, né? Então, a idade era algo que eu brigava muito, né? Pô, tô ficando velho, então, não, mas eu comecei a pensar que a gente vai ficando experiente e teve oportunidade de viver momentos que eu não sei se outras pessoas tomara que consigam viver. Então, vivenciar momentos assim importantes. Então, trabalhar no Beira-Rio, no Olímpico, com estádios lotados, com a gente entrando com aqueles cabos, né, para entrevistar jogadores, fazer sorteio ali da arbitragem com os capitães no meio do campo. Eu gostava muito de botar meu microfone atrás das metas, quando o goleiro comandava a formação de barreira. Para mim, isso é impagável. Hoje, ninguém mais vai conseguir isso. Hoje, cada vez. Exatamente. Hoje acabou. Hoje é só cada vez mais para que a televisão fique no campo, né? Serginho, no Grenal do Século, tu estava trabalhando no estádio ou tu estava no estúdio? Aquele do o Grenal de 2-1, dois gols do Nilson. Isso, 89, no fevereiro. Eu estava de férias. Olha só, calor pra caramba, né? Eu não trabalhei, eu estava na praia até. E aí a campanha do Inter da Libertadores, que o Inter saiu pro Olímpico. Ah, eu vou entrevistar o da Croce na semana que vem. E tu tava naquele Inter e Olímpia, que foi Sim, 3-2 Olímpia. isso aí eu estava. Isso aí foi Tu uma tava. loucura, né? Me conta um pouco disso aí, porque para mim foi muito traumático esse jogo, assim. Demorou bastante pra gente se recuperar, assim. Houve muita gente que foi de tão eu tenho relatos de pessoas que foram para casa e chegaram só no outro dia de manhã porque não conseguiam se recuperar daquele trauma tão grande que foi perder uma oportunidade de ouro de decidir uma Libertadores da América, né? Então Sim. o Inter tinha tudo na mão. Eu acho que ali o Abel foi muito mal no jogo, muito mal. O Abel sempre foi uma característica dele ser um técnico ofensivista, né? Mas tem momentos que. E ali ele pagou também pela inexperiência dele, queria ganhar de qualquer jeito. Que você pode ser ofensivista, mas ter alguns resguardos. Mas ele não tinha, ele foi com tudo para dentro do Olímpia, e aí houve aquela decisão nos pênaltis. Então foi uma decepção muito grande. Eu vi colorados chorando, né, nas arquibancadas, nas sociais do estádio Beira-Rio, não conseguindo ir para casa, né? E naquele tempo, terminava o jogo, vocês davam o quê? 20 minutos, 30 minutos, eu me lembro que eu ficava ligado no rádio e daqui a pouco, né, os comentários ali, o Ranzolin falando e daqui a pouco um de vocês falava, abriu o vestiário do Internacional, abriu o vestiário do Grêmio e vocês já pegavam o jogador ainda no, na banheira ali, né? Como é que era esse clima de, pô, entrevistar os caras ali com aquele afã do jogo ainda, com todo o calor do momento? Isso aí era uma loucura, né?
A gente ficava na porta dos vestiários, aí os caras mal podiam relaxar e a gente já invadiu os vestiários, os caras secando lá, e a gente já saía fazendo perguntas para eles. Mas aí eu vejo que é o rádio raiz, né? Aí é o rádio raiz, porque você fazia a sua pergunta, vai lá, faz a pergunta para o treinador, até pode ter um debate com ele, mais direto, né? Você e ele, né? Então, ali, as entrevistas históricas aconteceram. Então, era muito mais legal do que hoje, porque hoje está um negócio muito igual, né? Não tem nada diferente. Se senta lá numa entrevista coletiva e aquele negócio não anda, entrevistas longas de uma hora. E naquele tempo você podia chegar num destaque do jogo, num jogador que foi substituído e não gostou, ele podia fazer o desabafo, né, o que rendia muito, porque tudo que a gente gosta é de uma matéria de repercussão. Então isso acontecia. E até tem uma coisa muito curiosa, que assim, volta e meia, quando eu tô assistindo, eu assisto futebol sempre, né? Sou apaixonado por futebol. Tem uma coisa que me chama muita atenção, é que tem aquela expressão, né? Então, o cara foi expulso, foi pro chuveiro mais cedo. Hoje em dia, não tem como imaginar um jogador ser expulso e ele ir embora para casa aos 12 do segundo tempo, né? Ele pegar o carro dele e ir embora. Naquele tempo, tinha muito isso. Eu me lembro que eu vi uma vez uma entrevista do Maurício, do Ponteiro, que ele foi expulso e caiu fora. Cai fora, pega o carro ali que ficava no pátio e ir embora. Era outro papo, né? Também tinha aquele sufoco do que a gente chamava do portão 8 do estádio Beira-Rio. E no Olímpico ali também era sufoco, né? Mas os caras iam embora. Aí tinha os guardinhas que ajudavam, né? Era um momento, era uma época bem diferente. Hoje não tem como o cara ser expulso, aí como você falou, aos 12 minutos e ir embora, não tem como, né? Não tem. Aí junto, eles deixam os carros estacionados, mas numa área bem protegida, a segurança é bem maior, mas não tem como o cara se mandar. Deixa eu te perguntar mais muitas coisas aqui, eu queria te perguntar. Eu li uma entrevista tua, que a tua primeira viagem, né, depois de trabalhar muito, né, ralar bastante na Rádio Gaúcha, foi Grêmio e Palmeiras no Pacaembu, e depois Palmeiras e Grêmio no Pacaembu, e Santa Cruz e Grêmio no Arrudão. O Arrudão até hoje é um estádio muito raiz, anos 80, então devia ser mais. Como é que foi essa primeira viagem, assim, deu tudo certo? Eu sou muito curioso sobre esses primeiros momentos que tu fez cobertura fora de Porto Alegre. O Adriano, deu tudo certo, né? Quando surgiu a oportunidade, era mais ali no final do ano, né? O técnico do Grêmio era o Felipão, né? Caramba. Então a minha viagem foi com o narrador, era o Haroldo de Souza, e eu fui como repórter, primeiro jogo Grêmio Palmeiras e depois Grêmio Santa Cruz. Só que o Grêmio ali estava vivendo um momento já de turbulência, não estava numa fase legal. E o ambiente estava meio carregado. Lá atrás, ó, na minha estante, lá tem o ET e o Homem-Aranha. Tem o ET e o Homem-Aranha. Eu tenho muito desses bonequinhos aí por aqui. Alguns são meus ídolos. Depois ali tem o incrível Hulk. Super-heróis, né? Os super-heróis, não sei se tem mais aqui. Tem uns bonequinhos de Copa do Mundo. Tem um boné ali de uma luta do Mike Tyson, que é meu ídolo, que eu fui assistir. Caramba! A luta dele lá em Las Vegas. Bom, mas aí a gente foi fazer a viagem e eu me lembro que o meu chefe na época, que era o Ranzolin, me chamou e ele estava até inseguro em me mandar, porque eu era bem jovem, né? E eram dois jogos pesados, e ele queria me sentir, né, como eu estava. E eu disse que eu estava seguro, que eu estava preparado. E aí ele me deu toda a confiança, disse que eu tinha toda a confiança dele para viajar. Aí viajei ao lado do Haroldo de Souza, fomos para São Paulo. E naquele tempo a gente ficava bem no centro de São Paulo, né? Não é como hoje, que
Os clubes vão lá para os bairros sofisticados, os bairros ricos da capital paulista. Aí o Grêmio jogou para o Palmeiras, depois foi para o Recife e para o Mundão do Arruda, um estádio raiz, estádio onde é uma praça, futebol pernambucano, a torcida do Santa Cruz é enorme, né? Então a gente foi para lá, fizemos os jogos e o Grêmio perdeu, deu crise. Só que eu tive uma sorte muito grande, que eu tinha uma relação muito boa com diversos jogadores do Grêmio. Então eu comecei a dar um monte de notícias com exclusividade. E tinha minha concorrência, né? Eram duas rádios que estavam lá. E eu, como a gente diz, lavei a égua. Dei um, como a gente diz, um verdadeiro banho no repórter da concorrência. Cheguei aqui em Porto Alegre muito feliz, porque o Ranzolin me chamou, satisfeito com o meu trabalho. E a partir dali, é claro que eu ganhei total confiança dele para, já no ano de 1988, começar a minha trajetória com mais segurança. Mas a gente passa por essas provas de fogo. E para ver se o cara é ou não é bom, ele tem que ser testado, né? Sim. Serginho, qual é o estágio mais difícil de trabalhar, que tu trabalhou na tua história, seja em nível de Libertadores, da Argentina, ou interior do Rio Grande do Sul, estádio, alguns, assim, que é bem complicado para o repórter, assim? Agora, no Brasil, todos estão fáceis de trabalhar, né? Porque esse conceito diferente de estádio de futebol, mas deixa eu pensar assim rapidamente, o antigo estádio do Palmeiras não era fácil de trabalhar. O Parque Antártico? Era duro de trabalhar lá, né? Eles pegavam no pé. A Vila Belmiro, estádio muito difícil de trabalhar, um estádio até hoje muito acanhado, difícil de trabalhar. No nosso interior, estádios assim, raízes, eu particularmente não gosto de trabalhar no estádio do Caxias. Não Centenário? Gosto. Por quê? É um estádio bom, mas eu não gosto porque eu acho que o público é desrespeitoso. Sim, tem vários casos de racismo lá, né, e etc. Então eu não gosto de trabalhar lá, porque eles têm também algo que é uma falta de educação tremenda de cuspir nos jogadores que estão saindo de campo, consequentemente, para ele. Então, algo que eu não gosto muito. Não gosto nem um pouco de trabalhar. Eu vi que tem o... E na Argentina, né? Perguntou, na Argentina, o estádio do Boca, a tradição da Bombonera, o que dá na Bombonera é medo de entrar, né? Medo de entrar, eu te confesso que eu tive ali na Bombonera. Sério? Nas vezes que eu fui, dá medo de entrar, porque a torcida deles já chega botando terror. A torcida do Boca chega muito forte e dá um pouquinho de medo de entrar. Um pouquinho, não, um pocão de medo de entrar na Bombonera. É um estádio que já te deixa intimidado. Cara, essas Imagina histórias do futebol são incríveis. Que pipocar lá, que entrar em campo e pipocar, né? E essas histórias são incríveis. Tu falou agora do... Eu quero fazer uma pergunta relacionada também a essa situação do Boca Juniors, mas o primeiro jogo que tu cobriu foi no, na Tabaíndia, foi isso? Foi. Eu fui nesse estádio também, gente. Lá em Cruz Alta. Cruz Alta, né? É. Esse bem acanhado mesmo, né? Muito acanhado, né? É Cruz Alta, é isso? É, o do Guarani de Cruz Alta, que eu acho que o Guarani de Cruz Alta fechou, na real, né? Que revelou o KT, o André Carpes. Ah, que pena que fechou mesmo, né? É verdade, tinha esse time aí, tinha uma tradição boa, legal. Mas foi sim, foi. Quando tu trabalhou nesse jogo do Grêmio, o Filipão era o treinador e o Rotti era o preparador físico, né? Era. Como é que tu vê a evolução do Rotti, assim, de preparador físico, daqui a pouco para técnico, ele já era truculento, já era matão, como é que era a relação dele com os atletas?
sempre achei ele uma pessoa muito boa. Sempre gostei dele como pessoa, um profissional assim, bem preparado. Mas ele tem aquele jeito dele, né? Ele é um cara fechadão. E talvez, isso é uma opinião que eu estou dando, posso estar completamente equivocado, tenha, em alguns momentos, criado essa imagem antipática dele e abreviado porque a carreira dele, porque hoje ele não é um técnico mais procurado, né? Ninguém mais procura o Celso Roth para trabalhar. Ele teve diversas oportunidades em clubes de ponta, nem sei se ele quer também. Eu acho que quer, né? Porque quem começa no futebol, e ele é um cara novo ainda, deve ter uns 60, 62 anos, né? Gostaria de trabalhar, mas ele acabou se inviabilizando. Então ele veio como preparador físico, era o preparador físico, o Filipão, e eu ali mesmo, eu disse que os dois não permaneceriam no ano que vem, porque eu recebi a informação. Eu dei essa notícia, ó, o Filipão e o Roth não vão permanecer no ano que vem. Bruno Martinez, tu conheces lá de Lajeado? É um grande amigo meu, arquiteto, músico, um cara que eu tenho uma amizade de mais de 15 anos. É um irmão, mais que um amigo. Tá entrando aqui, ó, Eduardo Noronha. O Bruno Martinez é um grande cara mesmo. Ele é cantor, né? Músico. Toca violão, toca percussão. Cara talentosíssimo, arquiteto também, né? Que beleza. Rafa Franz também tá me mandando um abraço. Bom, mas aí eu já sabia que os dois não ficariam, né? Então, nessa viagem eu consegui muitas fontes. Era uma fofocalhada. Eu não me esqueço de um hotel que ficava em frente da Praia da Boa Viagem e os jogadores mais ou menos me adotaram ali por eu ser jovem, estar fazendo assim a minha primeira viagem e começaram a me dar um monte de notícia. Então era o Cuca, o Alfinete, o Paulo Egídio, meu Deus do céu, o que eu recebi, ganhei de notícia. Depois até fiquei muito amigo desses caras aí, entre outros. Gostava muito deles. Mas também tem os dissabores, né? Os caras, nos anos subsequentes, a gente também passou dissabores com os mesmos atletas, que hoje te dão uma notícia, mas no... quando eles não gostam que a notícia é contra eles, aí complica mesmo. Um abraço também para o Dr. Cláudio Berger. Serginho, essas histórias que tu contaste aí são demais. Eu me lembro de uma, acho que foi meados de 94, por aí. O Inter estava, né, um Grêmio campeão da Copa do Brasil já algumas vezes. Posteriormente foi campeão da Libertadores da América e de novo da Copa do Brasil, e o Inter só engatinhando. E aí a gente fez uma série de contratações, eu me lembro que era o Vladimir, zagueiro, o Mazinho, do Bragantino, Paulinho McLaren, e aí tu deste a notícia que o Inter estava contratando o Macedo, que era, jogou com o São Paulo, com o Tele, e eu me lembro até hoje de uma notícia que tu deste, que ele foi até o Beira-Rio, entrou para fechar e saiu não fechando, falando com vários erros de portugueses, bravejando. Tu lembra disso? Eu me lembro disso, mas não sei se tu te recorda. Do atacante, né? Eu só me lembro Isso. de ter dado a informação, mas ele era meio... Esse rapaz depois foi jogar no Grêmio, né? Ele é meio maluco, né? Era bom jogador. Ele era bom jogador. Mas ele era meio maluco mesmo. Eu só não lembro, assim, ele cuspiu o marimbondo, né? Isso, um monte. Ele é meio maluquinho, mas era muito bom jogador, né? Eu me lembro da notícia que tu falou no programa das 6 horas na Rádio Gaúcha. O jogador Macedo esteve aqui no estádio Beira Rio e deixou o estádio não fechando acordo com o Internacional. Inclusive, o jogador tinha sérios erros de português. Foi incrível essa notícia. Que loucura minha, né? Vou te contar, né? E o Denner, Serginho, tu viu o Denner de perto, né? Tu viu o Denner de perto. O que que tu pode falar do Denner pra gente? O Denner, para mim, um jogador que hoje, ainda hoje, atuaria tranquilamente em qualquer clube do planeta. Jogava muito o Denner. Essa foi uma contratação brilhante feita pelo Grêmio, né?
Só que o Grêmio veio por empréstimo junto à Portuguesa. Eu fiz uma final lá em São Paulo, Portuguesa 4, Grêmio 0, da Copa São Paulo. Fiz com o Zé Alberto. Nós fizemos pela Gaúcha, lá no Pacaembu, sempre no Pacaembu, né? E aí a Portuguesa estraçalhou assim com o jogo, esse Denner que jogou um negócio assim fora do planeta. Depois o Cacalo trouxe para o Grêmio, só que o Grêmio no final, Adriano, do empréstimo, não teve grana para bancar essa contratação. E aí ele foi pro Vasco da Gama. Que jogadoraço, um meia assim, moderno, um jogador que estava já na frente, já no tempo. Que judiaria ele ter morrido daquela forma, né? Eu me lembro que eu via ele jogar no Grêmio, né? Mesmo como oportunidades numa seleção brasileira, né? Falhou um pouquinho. Pode repetir, Serginho. Pena ele não ter recebido mais chances numa seleção brasileira, né? É verdade. E, Serginho, qual foram os primeiros vestígios que tu viu do Ronaldinho, assim, na base? Primeira vez que tu viu ele e viu que ali tinha uma bola que era diferente. Bom, o Ronaldinho, o Assis, né? Ele ia sempre acompanhar o Assis lá nos treinos do Grêmio. O Ronaldinho ficava olhando pra gente. Aí o pai dele, o seu João, me disse assim um dia: Boaz, esse aqui é que vai jogar muito. Eu disse: não, dois não. Ele não vai me aplicar. Tem o Assis, não vai me aplicar com esse aí, né? Tava o Ronaldinho lá assim, aí me olhou e fez assim, ó. São grande, camiseta grande e tal. Aí o cara, a gente começou a ver, todos viram, né? Ao mesmo tempo que o menino tinha era de outro planeta, né? O menino era de outro planeta. E aí nas preliminares, naquele tempo tinham algumas preliminares, e aí em 1998 o Lazzaroni começou a colocá-lo no time do Grêmio, né? Ele subiu ali em 1998. Então a gente também tem que dar méritos pro Sebastião Lazzaroni, que vislumbrou ali a possibilidade de o Grêmio ter lá na frente um grande jogador. Em 1999 ele comprovou toda a capacidade dele. Que jogadoraço! Esse aí, olha, a gente coloca Pelé, né? Aí mais uns, vamos colocar aí Adriano, mais uns cinco, ele tá aí no bolo, né? Para mim, ele tá aí nesse bolo aí. Tu viu Maradona jogar ao vivo? Vi. Maradona também vi jogar. Esse também é um fenômeno para mim. Que jogo foi? Em que situação foi que tu viu ele? O Maradona, o argentino Júnior, fez um amistoso aqui com o Grêmio no Olímpico. Eu fui ao jogo justamente para que eu sabia que tinha um fenômeno. Aquele tempo, no início do ano, existiam oportunidades, porque os calendários eram muito mais enxutos, para que os clubes fizessem partidas amistosas, fizessem torneios. Então, vinham clubes da Argentina e do Uruguai. E o Maradona veio aí jogar, né? Veio jogar e como eu gostava muito de futebol, adorava, amava futebol, eu ia, não estava trabalhando, então tinha oportunidade de ter jogo no Beira-Rio, no Olímpico, eu amava muito futebol. Por exemplo, tinha um Inter e Santos lá, eu sabia que o Santos ia trazer grandes feras, eu gostava de ver atuar. E muitas Show. Vezes eu ia para a Coreia. Eu ia para a Coreia, que era mais barato. Raiz total, né? Era mais barato, como ia no estádio olímpico. Mas aí eu tive a oportunidade de assistir o Argentino Júnior contra o Grêmio. O Grêmio ganhou o jogo aqui no estádio olímpico. Então, Serginho, eu estava lendo muitas coisas assim sobre a tua carreira e tu citaste que exatamente isso que a gente está falando, que tu ia nos jogos do Internacional e do Grêmio para ver bom futebol, né? E assim, eu adoro conversar com gente que realmente entende de futebol, nesse caso tu és um mestre, e tem algumas coisas que me chamam a atenção, assim, lembro quando meu pai falava muito do Braulio, eu não vi nem imagens do Braulio, o pai falava que o Braulio ele era um menino de ouro, que era demais, que quem teve a oportunidade de ver foi incrível. E
O Inter de 70, com toda aquela mecânica, aquela engrenagem de jogo, de vez em quando eu assisto as finais 7-5, 7-6, 7-9, e o pai falava sempre que o Carpegiani era o cara que fazia o Internacional realmente jogar. É fato isso? Qual é a tua visão em relação ao Braulio e o Inter de 70, da década de 70? Para mim, o Carpegiani, eu não sei te dizer se o Carpegiani ou o Falcão, quem foi o maior? Tu acha Essa que eles não está a minha estão? dúvida. No mesmo nível. Aham. Hoje, se me perguntarem essa pergunta, uma vez o Silvio Benfica me fez. Sobre o Iniesta, e eu disse assim para ele, eu disse que o Carpegiani jogava tanto quanto o Iniesta, que estava numa fase espetacular no Barcelona. Então, o Carpegiani, para mim, é um jogador fora de série, fora esplêndido, fabuloso, ele e o Falcão. O Braulio, havia uma discussão de que ele não era um atleta competitivo, né? Não era um jogador competitivo, ele tinha muita habilidade. Tanto é que ele era tratado como um menino de ouro. Então, no Internacional, tinham duas correntes. Umas defendiam o Sérgio Galocha e as outras defendiam o Braulio. Então, essa discussão ela se estendeu por muito tempo, mas o Braulio, que eu encontro até hoje, que é um cara muito gente boa, tinha uma bola redonda também. Tá Bola redonda, certo. mas era um cara metido com questões táticas. Algo que o Carpegiani e o Falcão já tinham naquela época. O Carpegiani e o Falcão, que eram acima da média, eles já tinham comprometimento tático. Então, eu Entendo, não sei te entendo. dizer hoje, quem é o melhor, Carpegiani ou Falcão? Eu não sei dizer. Estou no mesmo Eu nível. acho que o Falcão. Estou no mesmo nível. Falcão foi o maior jogador da história do Inter. Tá? Digamos assim, mas aí eu fico pensando, tá, mas e o Carpegiani? Tá, então vem em seguida ali no empate técnico o Carpegiani. E aí tem para a nova geração, né, de vocês, o Fernandão, né? Sim. É, pra gente, Acho que o Fernandão. assim, eu, pra mim, o maior ídolo do Internacional, da história do Internacional, é o Fernandão, e o Falcão é o melhor jogador, quem mais jogou. Assim, eu não tenho muitas imagens do Carpegiani, a não ser os jogos ali, e eu vejo aquilo, pra mim é incrível, mas os depoimentos, todo mundo fala do Carpegiani, e realmente acredito que tenham sido os dois. Tem o D'Alessandro, né? Que também tem uma história maravilhosa no Inter, né? Isso é inegável. A história do D'Alessandro é inegável. Tá certo. Serginho, quantas Copas do Mundo tu esteve? Quatro. Quatro. Eu acho que as duas me 2006, roubaram. 10? É quatro Duas Copas do Mundo e vezes. quantas Olimpíadas? A Olimpíadas. 96 foi a primeira, Atlanta, eu vou ter que contar. Depois, 96, 2000 em Sydney, 2004 em Atenas, aí 2008 eu estava para ir para a Olimpíada da China, mas aí não fui, houve uma mudança de escala. Aí acharam que eu tinha que fazer todos os jogos da seleção brasileira fora de casa, no ano de 2008, no exterior, e não ia à Olimpíada. Até foi uma troca boa, né? Conheci diversos países. E aí voltei a ir numa Olimpíada em Londres em 2012. Então foram cinco. Cinco Olimpíadas, quatro Copas do Mundo. Agora, Pô, é respeitável, né? a gente não deve tratar como mágoa, como tristeza, mas a profissão, como qualquer profissão, ela te dá alegrias, te dá dissabores, te dá. Traz tristezas. Eu tenho uma que foi na Copa de 98 da França, que eu estava escalado e fui retirado uma semana antes. Uma semana e Caramba. 10 dias. Então aquela ali me mexeu comigo. Tanto é que eu tinha na minha outra casa que eu morava, credenciais, quadros. Cheguei em casa, quebrei tudo. Estava muito puto da cara. Mas acontece, né? Acontece, Caramba, que faz parte. loucura.
não pode tudo, e tem tantas Copas de Confederações que eu fui, tantas coberturas de Copas América, né? Então, não dá para querer tudo também na vida, né? Duas perguntas aqui, Serginho. 2002, né, a gente foi campeão, pentacampeão do mundo, e se discute muito o porquê que o Alex, principalmente o Alex, né, e o Djalminha não estavam naquela lista. Eu acho que os dois, assim, que as pessoas mais falam. O que que tu acha que é determinante, assim, na hora de levar um jogador para uma Copa do Mundo? Por exemplo, tu tem um Alex, tu tem um Djalminha, e de repente tu vai e opta por Ricardinho e, de repente, Juninho Paulista. O que que tu tem a dizer sobre isso? Posso só mandar aqui um alô para minha colega Gabi Plentes, Quantos quiser. editor, minha colega da Band, que está nos acompanhando. Valeu, Gabi. Eu não entendi por que o Alex não foi convocado. Ele até tinha sido jogador do Felipão nas grandes campanhas do Palmeiras, né? Então, o Alex ficou de fora para ir o Juninho. Para mim, nunca foi um jogador em nível de seleção brasileira, o Juninho Paulista, né? O É, exato. pernambucano, sim. Pernambucano, eu sempre achei um grande jogador. E Quem jogou mais? o Djalminha. Dois caras que o Djalminha. O Brasil é tão rico em produzir jogadores, e o Djalminha foi um cara que numa seleção brasileira ele não conseguiu ter grandes oportunidades, não conseguiu ter uma sequência, né, nunca teve de convocações, mesmo sendo um fenômeno. Então. O técnico comete injustiças, né? Aquela seleção de 2002 tinha três, quatro jogadores extraordinários: o Ronaldo, o Rivaldo e o Ronaldinho Gaúcho, né? E mais, eu gostava, e os dois laterais eram ótimos, né? O Cafu e o Roberto Carlos. Então a gente tinha uma seleção forte. Encaixou um goleiro maravilhoso, que era o Marcos. Então, com seis caras acima da média, se ganha uma Copa do Mundo. E o técnico não fazendo bobagens como ele fez aqui na Copa de 2014, no Mineirão, que eu estava lá, né? Naquele jogo fatídico contra a Alemanha, uma das maiores vergonhas que eu passei como brasileiro e como jornalista. Eu agradeci à Então, Alemanha pelo grande futebol e me envergonhei pelo Brasil. Aquilo ali foi um. Quando o jogo estava 3-0, Adriano, vem cá, o Filipão já tinha que parar aquilo ali e repensar o jogo imediatamente, né? Foi a essa era outra pior pergunta que eu queria te dele. fazer, Serginho. Agora Esse ele não 7, tem o meu. 7 a 1. Ah, pode falar, pode falar. Não, essa era outra pergunta que eu queria te fazer, justamente sobre o 7 a 1, né? Eu sei que tu estava lá, e esses dias atrás eu ouvi de novo a narração do Pedro, e o que eu queria saber, tu como repórter, tu que é um dos caras, assim, que tu é o elo, né? O repórter, ele é o elo entre o jogador e nós que estamos em casa, né? Porque a gente está em casa escutando, e a gente sente todas aquelas sensações que vocês contam e entregam para a gente. Tu sente assim quando o cara, por exemplo, no 7-1, antes do jogo, o Brasil estava mal escalado. O cara tá desconcentrado, ou então o cara pipocou. O que que acontece para tu tomar 7 gols assim tão rápido? Qual foi a tua impressão estando ali, vendo tudo aquilo? A minha impressão é que o Brasil deu uma baita pipocada contra a Alemanha, entrou com medo em campo, sentiu muito o jogo, o time estava mal concebido, né? Com aquele menino lá, o Bernard, não era nem para estar numa seleção brasileira, ele colocou o Bernard em campo para agradar a torcida do Atlético Mineiro. Me surpreendeu o Filipão fazer isso. Todo mundo sabia que a Alemanha era a maior potência mundial em futebol. A Alemanha tinha o melhor time, a Alemanha se preparou desde 2006 para depois em duas Copas do Mundo ter a melhor seleção. Então ele não colocou um meio-campo robusto, um meio-campo marcador, ele fugiu das características dele. Então ele colocou um time medroso em campo. Pô, vem cá, o Thiago Silva, um chorão, como é que você vai ter um jogador que chora para bater numa decisão por pênaltis? A gente era para ter caído contra o Chile. A campanha toda ela foi ruim. O Fato. trabalho do Felipão, todo ele foi ruim, né?
Eu acho que o Felipão tem muitos, muitos méritos na carreira dele. Não vou discutir isso, que o cara ganhou um monte de coisa. Mas essa tatuagem que ele colocou no ombro dele e no coração do povo brasileiro jamais vai sair. Como é que nós vamos recuperar isso aí? Nunca mais. Nunca mais. Então, esse vexame a gente não poderia ter passado. E poderíamos ter perdido para a Alemanha, porque a Alemanha era melhor. 3-0, tudo bem, perdemos por 3-0, vamos assimilar. Para levar 7-1, não pode, né, Adriano? Não dá, não dá, inacreditável. É, Serginho, a gente tem ainda... Quantos minutos, mãe? 14 minutos aqui, porque depois de uma hora o Instagram ele encerra a live. Então a gente fechou 45. Agora são 11 horas e 45 para ti aí. Tá, eu tenho programa ao meio-dia aqui. É, então vamos encerrar em 2 minutinhos aqui, então. Tá. Obrigado, Serginho, pela tua presença. Obrigado a todo mundo que esteve aqui nessa live com o mestre Sérgio Guas. E, cara, pô, filho, tanta coisa. Uma hora eu tenho que sentar contigo, a gente tem que conversar aí 5, 6 horas. Que é... Novo, é. Que aí vamos fazer de novo. Vamos fazer de novo. Que aí eu me... Vamos fazer a parte 2. Tá, eu me preparo melhor, porque eu não sabia, te confesso que eu nunca tinha feito live. Eu sou meio, às vezes, eu tenho um canal no YouTube, que é o Sérgio Boas, se vocês puderem me ajudar lá, que eu comecei com um canal de lutas, né? Aí eu parei de eventos, né? Parei de, vamos colocar o Bruno junto, que ele já disse que quer participar. Eu comecei com um canal de lutas, que eu fui muito ao UFCs, fora do Brasil, sim, fui a 12, né? E aqui no Brasil também. Mas aí eu parei, foi interrompido esse meu trabalho, agora retomei na Bandeirantes, o Trocação Pura, às 14 horas, todos os sábados. Mas aí agora eu estou com um canal no YouTube, faz pouco tempo que eu retomei, que é o Trocação Pura Sérgio Boas. Se vocês puderem me ajudar a se inscrever lá, eu vou ficar muito feliz, Adriano. Vai ser uma Show ajuda de grande bola. para mim. Pô, tu que tá nos ajudando aqui, Então, trazendo cultura, conhecimento pra vamos fazer gente. de novo. Vamos Hoje fazer a nós parte 2. Fazer a parte fazer. 2. Hoje foi só a preliminar. É, tu és um cara carismático, simpático, para mim foi muito legal, tá? E Tu se que é o cuidem cara, bem. Serginho. Valeu. Muito obrigado. Tamo junto, então, e agora Serginho vai entrar no ar, meio-dia, Rádio Bandeirantes. Na próxima eu coloco, ao invés do Homem-Aranha, vou botar o Hulk. E tem ali o ET, ó, tá ali o meu dedinho, o ET, né? Ah, tô E vendo vou ali. trazer o Capitão América, os super-heróis que eu tenho por aqui. Ô Serginho, pra gente terminar aqui, pra fechar da escalação da dupla Grenal de todos os tempos que tu viu jogar, junta, agora, Posso de cantar improviso. que eu vi? É, vamos lá, Manga, Arce, Figueroa, o Manga, Arce, Figueroa, De Leon e na lateral esquerda, Cláudio Mineiro. Falcão, Carpegiani, Ronaldinho, Falcão, Carpegiani, Ronaldinho, D'Alessandro, Renato. Renato e Fernandão. E o técnico? Ah, o técnico para mim é Enio Andrade. Enio Andrade, que maravilha. Saudoso professor Enio Andrade, treinou o Internacional e treinou o Grêmio também. Esse era um E monstro. foi campeão brasileiro com o Coritiba também. Falar o quê do homem? Que Deus o tenha lá na cobertura, né? Diz que ele gostava de tomar uma coisinha, né, Serginho? Da Cascavel, né? Gente boa, bom cidadão, homem honesto, cidadão honesto, né? Eu gosto muito do Otacílio Gonçalves também, o Chapinha, acho foi um baita técnico de futebol. Claro que a gente não pode deixar de citar o Felipão, o Abel Braga tem uma história bacana, Telê Santana, um monstro. Mas vou ficar com o Enio Andrade. Rubens Minelli, consegui trabalhar com o Minelli também. Acho um baita de um treinador. Sabe muito, Minelli. Mas vou Que ficar com maravilha. o.
Então, obrigado, Sérgio. Escola. Um abraço, Adriano. Um abraço a todos. Pode falar, Obrigado. Pode falar. Eu estou preocupado com o teu horário aí. Estou preocupado com o teu horário. Não, beleza. Não, tranquilo. Para mim está tranquilo. Grande abraço a todos. Valeu. Vamos fazer a parte 2, então. Combinado. Aí eu vou divulgar mais, que eu estava meio atrapalhado essa semana. É, foi maravilhoso. Muito obrigado pela tua generosidade. Muito obrigado por Isso, eu que aceitar bater um agradeço. papo comigo. Contar essas Eu que histórias agradeço. aqui. Nota 10. Falou, irmão. Tudo de bom. Um beijo aí para vocês. É nóis. Igualmente, Serginho. Abração. Valeu. Abraço. É isso aí, pessoal. A gente teve o mestre Serginho Boaz. Nossa, muita história incrível. Um abraço para todo mundo aqui antes de terminar. Marcelo Amaro, mandou um abraço. O Adriano, meu amigo, meu parceiro lá do Cinco Colônias. Bruno Martinez também. Todo mundo que estava aqui. O Serginho contou muita coisa para a gente vai fazer a parte 2, porque o Serginho tem que fazer diversas partes, porque ele tem muita história para contar e muito conhecimento para passar para a gente. Amanhã quem está aqui na live comigo é o Estevam Pereira. Músico, cantor, compositor de samba lá de Santa Maria, talentosíssimo. No domingo, o Márcio Chagas, que ex-árbitro de futebol, um cara também super cultural. Abraço, Adriano. Abraço, Nariz. Tamo junto. Na segunda-feira, o Jorge Elder, contrabaixista do Chico Buarque de Holanda, toca 30 anos com Chico Buarque de Holanda. Cara sensacional. E é isso. Fiquem bem. Um bom dia para vocês. A gente fez a live hoje mais cedo porque o Serginho tem diversos trabalhos para fazer. É um cara nota 10 e foi muito legal estar com ele aqui nessa live. Essa live aqui vai para o YouTube e vocês que estão assistindo no YouTube é só para seguir a gente aqui no Instagram, Adriano Trindade MPB. Para seguir o Serginho Boaz é Sérgio Boaz, aonde ele tem o canal dele também no YouTube, tá? Vamos se inscrever lá no canal do Serginho. Então, um belo dia para vocês e vamos que vamos. Valeu!